Mano, ela faz uma turma de noite, vai engarrar. Vai ficar com ele. Não, não, não para de ficar com ele pra falar da mão. Não cortou o teu. Chega aí, pega a panela mesmo. Pega a panela, velho. Pega a panela. Pega a panela. Cadê minha latinha, velho? Não, não, não. Fala com ele. Fala com o Geraldo. Eu também. Não, mas tá na hora. Ô, Geraldo, aqui, mano. Eu já também, mano. Não fala dos mais gelados, não, mas aqui, Rádio. Ah, Rádio, aqui, ó, Rádio. Tá aqui, ó. Vai, vai. Ei. A mãe dele levou o carro. Pra esfriar a barriga. Foi, foi sim.